Hatchimals Pixies Riders. E hoje você vai abrir aqui do lado de fora, Nicole. Frio pra caramba, Livia. Tem. Vocês estão até vestidas aí, uma de unicórnio, outra de gatinho, como é que é? Isso é o pônei e ali é o gatinho. Faz aí, Livia. E aqui vocês trouxeram seus Hatchimals também, que vocês já têm. Que a gente abriu da outra vez, né? Uhum. E hoje você tem novos Hatchimals. Sim. E pega a Raíra. Ah, é? É quando ele é pega. Ai, eu tô fofo. Mostra aqui pra mamãe, então. Esse seu é diferente, né, Nicole? Sim, da Livia é diferente. O seu é Hatchimals Pixies Riders, somente. E o da Livia é Hatchimals Pixies Riders Wider Wings, que são esses aqui, que vocês já têm. Então, hoje vamos ver qual a diferença? Sim! Então, vamos lá? Gente, e agora que a nossa mamãe ajudou, vamos abrir. Eu quero abrir. Peraí, mostra aí essa caixinha, mostra direitinho. É tipo uma bolsinha, né? É, olha. Vira do outro lado. A sua tá bonitona, Nicole. E da Lívia de... A Lívia parece uma borboleta. Então vamos, então eu quero abrir o frio. Vamos abrir o frio. Isso é de rare? É de rare? É de rare? Eu não acredito! O creque! Gente! Ah, mostra essa bonequinha! É de rare! É de rare! Eu não tô vendo a cara dela! Ela é um de rare! Oh, que bonitinha! É um de rare, gente! Que linda a sua também! É um de rare, gente! Olha, é um de rare! Esse aqui, eu ela ganhei! É uma bonequinha rara, ok! Mas ela é de rare! Ok! Vamos ver dentro dessa caixa. Então vamos começar a ver os pets. Abra sua caixinha, Lívia, também. Lívia, tá com frio? Lívia, tá com frio? Quer que a mamãe cobre sua cabeça? Are you sure? Sim. Narizinho vermelho. Uou, Lívia, espera a Nicole, ok? Ainda não. Uou, Lívia, abre. Abre seu pet. Uau, olha que bonito. Olha que bonitinho, ela ganhou um carne. Eu iria pegar o corpo, porque esse é um corpo agora. Uau, deixa eu ver, mostra isso aí também de novo, Nicole. Ei, meu, tem esse aqui, ó. É caixinha da Lívia, tem uma portinha. Uau, que legal. A Lívia tem uma portinha, eu tenho caixinha. Vamos ver da Lívia primeiro. É, então. Uou, Lívia, você tem uma sacola bem grande. Duas sacolas grandes. Quer abrir, Lívia? Quer abrir agora? Nicole. Eu abro? Sim. Você vai precisar de ajudinha. Eu quero abrir pra ele. Não, ajuda. Eu acho que agora eu já sabe o que tem. Veio bastante coisa aí, né? Ai, puxa vida. Uau, Lívia. Como isso faz? Agora vamos tirar o meu. Ah, tá até preso. Que tesoura. Olha que bonitinho. Tchau.
gostei. Agora vamos abrir o meu. Ok. Vamos abrir o primeiro. Tenta colocar a cola. Então, todas essas coisas que vieram dentro da sacolinha é pra decorar. Tá frio, né, Lívia? Nicolinha? Sim. Vamos brincar lá dentro? Sim. Que aqui tá escuro, assim, tá ficando frio? Então, manda um beijão pros seus. Ó, peraí. Mostra a caixinha que você vai guardar suas coisas aí dentro da caixinha, né? Então tá, Lívia, vamos entrar? Tchau. Tá bom. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de fazer um vídeo e se no canal. Tchau, amiguinhos! A mão tá congelando! A mão da mamãe também! Lívia, então tchau! Esse é o da Lívia, a caixinha da Lívia? Sim, a gente dividiu. Como é? Olha que bonita essa série, né? Gente, e olha como eu coloquei. Oh! De rare. Da Lívia's? Da Lívia. Isso é a escolha dela, e o cachinho. E os frios estão por aqui. Thank you.